786 pronto para o táxi. Táxi para o Unmatched à esquerda 9786. Tarde, 5786 na final para o meio à esquerda. Via do Porto na meio à esquerda, 5786. Sol Bronco 1202 pronto para o táxi. Táxi para o meio esquerdo 1202. Sol Bronco 5786 no táxi para o pátio. Torre Broken 9786 pronto para decolagem na ONU 6 à esquerda. Sol Bronco 5786 solicita táxi para o pátio.